Dá aí pra meu pão. Oi. Dá aí pra meu pão. Oi. Dá aí pra meu pão. Oi. Oi, gente. Dá oi. Oi, hoje tem educação física, não tem? Hoje também tem. Vamos. Nós somos assim, professores. Dá oi, Preto. Dá oi, Preto. Dá oi. Vlog da... Oi, que susto! Quem é nós? Cadê o vlog? Vai, cadê a grande? Gente feia, vou mostrar. Aparece. Um bom mesmo. Falei que é contra a gente feia. Vai. Então não sei. Não. Deixa eu gravar. Já vai os professores. Eita, aquela tiazinha volta. Ó, preparado. Agora é essa, bicho. Fofoqueira. Vai passar, tá nem vendo. Eu amo fofoca. Eu amo. Meu Deus, olha o cabelo. Eita, diretor, fudeu. Diretor. Corre. Não.